Pedro aqui na horta, mais uma vez, mostrando a linda colheita de Butijoloquia. Olha que coisa linda, galera. Olha como tá carregado o pé aqui. Ó. Que maravilha, hein? Olha isso. Êxodo. Essa aqui é a rabaneira que a gente colheu, ó. Essa é a rabaneira que a gente acabou de colher. Olha que fruto bonito, ó. Rabaneira chocolate. Olha isso. A gente vai colher agora tudo isso daqui, ó. Olha as dedos de moça como que tá bonita. Graúda, não? É isso aí. Um abraço pro Ricardo Nunes. Observador. Universo, o Mano Ted, a Elvira Lopes, Maria Nunes, a Gumi Gumi, tem um monte de canal aí que eu agora tô esquecendo. Valeu, galera, um abraço aí pra vocês aí, viu? Deixa o dedinho no joinha aí, fortalece o canal, nossa. A colheita ficou assim, ó, do meu amigo aqui, ó, aqui é Butijoloquia. A rede, né? Olha cada pimenta bonita, ó. Ficou bonitona, né? Só colhi o que tava maduro no pé. E aqui é as rabaneiras chocolate. Olha o fruto aqui, ó. Linda, né? E ficou assim, ó. Só deixei as verninhas mesmo no pé, galera. Certo? Estou vazando agora porque... o tempo de chuva tá vindo. Valeu então, galera. Fica com Deus. Muito obrigado a todos vocês.